é só homem, que será mais. Tio? Tio. O tanto que tem. O tanto que tem nisso aqui. Oi, tá filmando? Estou de Berne? É. Dois. Tio? Ei, tio. Ei. Se deixassem e virar bexiga. Diz que tinha um só. Tio? Ei, tio. Tio? Ei, tio. Tio? Puxa e arrebenta, né, Felipe? Se puxar. Nossa senhora. Com a unha. Nossa senhora. Tio? Tio. Aqui tá quase acabando aqui. Tio. Tio. Ei, titio. Ai.
Hum.